Olá, estamos de volta com o Meu Paraná e a história do nazismo em Ponta Grossa. Muitos imigrantes italianos e holandeses eram atacados por populares e perseguidos pela polícia, acusados de simpatizar com Adolf Hitler. O seu Edmundo, que a gente conheceu agora há pouco, lembra-se bem de uma canção popular que atacava os imigrantes europeus. Vai, quinta coluna, por tua causa é que eu vou me alistar. Quando calçar minha botina reúna, quero ver quinta coluna se manifestar. A música que seu Edmundo não esquece é uma marchinha de carnaval, cantada pelos militares brasileiros como uma provocação aos imigrantes, chamados de quinta coluna. Termo usado para se referir a grupos clandestinos que trabalhavam dentro de um país e ajudavam a invasão armada promovida por uma outra nação em caso de guerra. Naquele período, qualquer imigrante que quisesse sair da cidade era obrigado a portar uma licença do governo e da polícia chamada de salvo-conduto. Tamanha era a repressão. Agora deixa eu perguntar para o senhor fala alemão? Infelizmente não. Por quê? Por causa desse clima de perseguição, a gente ficou com medo, né, dele. E com o tempo a gente ficou por comodismo, também não estudei. Hoje lamento profundamente, mas passou. Né? Passou, mas durante todo o período da Segunda Guerra Mundial e ainda por vários anos depois, os alemães e filhos de alemães eram mal vistos pela sociedade pontagrossense, e não só eles. Naquela época, qualquer pessoa que tivesse um sotaque alemão, italiano e até mesmo holandês era rotulado como nazista. Carlos conhece algumas dessas histórias e pode contar pra gente. Qual a consequência dessa perseguição, desse preconceito que se tinha com os imigrantes europeus? É, o principal foi uma perda cultural, né, grande que eles tiveram, né, com as proibições da língua, né, proibições de terem publicações em alemão, né, de música. Por vários fatores, mas eu acho que o principal, por ignorância, qualquer elemento com características europeias era confundido com um elemento nazista. Essa população, genericamente, era taxada de quinta coluna, né, de inimiga da pátria, mesmo tendo contribuído de sobremaneira para o desenvolvimento, né, para o progresso, não só do nosso país, mas especificamente da nossa região. Os imigrantes e descendentes foram proibidos de falar a língua de origem, contar histórias, ler e ouvir notícias que vinham da Europa e despertavam alguma suspeita. Ter uma revista alemã em casa, uma fotografia, algo que lembrasse o nazismo, já era motivo para que o DOPS fosse acionado e passasse a vigiar, perseguir e até mesmo prender quem quer que fosse. O seu Rogério Serman é neto de um italiano que na época da guerra, na época do nazismo, passou por uma situação bastante complicada aqui em Ponta Grossa, não é, seu Rogério? É verdade, é verdade. Meu avô chamava-se Eugênio Rocchi e eu sinto profundamente não tê-lo conhecido pessoalmente. Ele veio no começo do século passado para Ponta Grossa e construiu a casa em 1920, quer dizer, não se falava em nazismo na época, né? Em 1920. E quando construiu a casa, a residência da família, foram feitos alguns desenhos na parte superior da residência que davam a ideia de ser a suástica nazista. Acirrados os ânimos, né? Houve uma campanha, inclusive, houve um ato de força até. O pessoal foi delegado de polícia e arrancaram aquilo da frente da residência. E o prenderam. Ele ficou durante uma semana preso na antiga cadeia pública de Ponta Grossa, que era um local extremamente insalubre. E lá ele ficou uma semana. E houve a ordem de soltura. Mas aquilo o abalou profundamente. Profundamente a ponto de, algum tempo depois, sofrendo derrame cerebral e faleceu. E Ponta Grossa teve, de fato, um movimento nazista? Na verdade, existiu no Brasil. O partido nazista, ele não era ilegal no Brasil até o ano de 42. Inclusive, em 1937, foi realizada a Semana Alemã em Curitiba, né?
com grande destaque para o governo nazista, né, e trazendo, né, a grande comemoração da colonização alemã, né, no, na região sul. Isso foi um movimento muito importante, comemorativo, e com o apoio do governo brasileiro. Somente quando houve, por questões políticas, a entrada do Brasil na Segunda Guerra Mundial é que houve essa cessão, né, do movimento nazista no Brasil. Então, qualquer elemento que professasse, né, uma simpatia, não precisava nem ser nazista, era considerado, né, traidor da pátria. Homens que trabalharam por Ponta Grossa, que ajudaram Ponta Grossa a crescer, eles eram perseguidos porque eram alemães. Que culpa eu tenho de ser neto de alemão? Não tenho culpa. Só Deus sabe disso. Seu Clássio e um irmão, ambos netos de alemães, foram convocados para defender o Brasil na Segunda Guerra Mundial. Ele foi quase preso pelo DOPS, porque o avô, doente e acamado, foi acusado de ter armas em casa. Aconteceu. Alguns alemães erraram. Erraram. Porque eles se manifestaram de uma forma direta. Em Curitiba teve um alemão que tinha uma estação de rádio, ele foi preso. Quer dizer, ele errou. Mas é a tal coisa, o sangue da gente, viu? Muitas vezes procura, viu, a origem. Eu não, porque eu nasci no Brasil, jurei a bandeira em defesa dela. E eu, apesar de ser neto dele, eu sou um brasileiro. O Meu Paraná de hoje fica por aqui. Reveja os nossos programas na internet. Muito obrigada pela sua companhia. Até sábado que vem.